O presidente Jair Bolsonaro lançou sua candidatura à reeleição neste domingo no Rio de Janeiro, durante a convenção do Partido Liberal no Maracanãzinho. Desde cedo, apoiadores circulavam no entorno do ginásio, a maioria vestindo verde e amarelo. Significa torcer pelo futuro do país, né? Para que não vire uma futura Venezuela ou Cuba, entendeu? A gente tem esperança de que a esquerda não entre mais. Nunca mais, esquerda nunca mais. De acordo com os organizadores, 12 mil pessoas acompanharam o discurso, embora fosse possível ver alguns espaços vazios na multidão. Isso está cheio porque está tendo fila lá fora. Se você for lá fora ver agora, tem multidões fazendo círculo em volta do Maracanãzinho, no Maracanã, querendo entrar. E vão entrar, não está vazio, está apenas começando. Em um palco lotado, com a esposa Michelle, o candidato a vice-general Braga Neto, entre outros políticos, Bolsonaro usou o comício como plataforma para convocar apoiadores para uma manifestação em setembro. Convoco todos vocês agora, para que todo mundo, no 7 de setembro, vá às ruas pela última vez! A data ficou marcada no último ano por manifestações com comportamentos antidemocráticos. O Supremo Tribunal Federal voltou a ser alvo por parte do presidente. Estes poucos surdos de capa preta têm que entender o que é a voz do povo. Têm que entender que quem faz as leis é o Poder Executivo e o Legislativo. Bolsonaro ainda criticou o ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva, principal adversário nas eleições de outubro, em um tom bélico adotado durante o evento, que pareceu ignorar os conselhos da equipe de campanha. Antes da convenção, um assessor disse que o comitê de campanha havia recomendado foco em uma agenda proativa na economia e nos esforços do governo para reduzir os preços dos combustíveis e fortalecer a ajuda social. Polêmicas como os ataques às urnas eletrônicas também deveriam ficar de fora, mas o presidente citou indiretamente as acusações de vulnerabilidade ao garantir que seus apoiadores não admitem fraudes.